Entre os dias 30 de novembro e 11 de dezembro, haverá a 21ª Conferência do Clima da ONU. Em Sanedi, em Paris. O encontro será realizado em centros de conferência para participantes credenciados, em áreas de gerações climáticas que serão abertas ao público e na galeria, com espaços de exibição para negócios. A conferência será realizada em um espaço que respeita o meio ambiente para alcançar um acordo climático universal. Haverá três desafios para esse encontro. O número 1 será de negociações e debates. A ideia é criar boas condições para discussões e trabalho, alcançar um acordo por consenso, promover discussões e mobilização de cidadãos. O evento receberá 3 mil jornalistas de todo o mundo. O desafio número 2 será organizar uma conferência amiga do meio ambiente, promovendo um evento com um limitado impacto para o meio ambiente. Para isso, limitar e compensar a emissão de carbono, fazer uso de renováveis, isolamento térmico e economia circular. Chegar a zero desperdício e zero de resíduos, 100% de recicláveis e de papel reciclável. Priorizar o transporte público. Atividades, emprego e visibilidade para áreas locais, estimulando o turismo regional, a criação de empregos e a economia local. O desafio número 3 será criar uma atmosfera acolhedora para construir um lugar de prazer temporário. Dar boas-vindas à comunidade internacional, abrigando muitos serviços como sala de meditação, correios, imprensa, cafés e banco. Atendendo a todos os gostos com alimentos orgânicos, cozinha francesa, circuito de abastecimento curto e mercado justo.